Quando houve a licitação, né, e que a IBM ganhou a licitação, então inicia propriamente a troca de sistemas, a migração. E aí eu acho que até foi bem tranquilo, porque nossa equipe já estava preparada para isso, nós já tínhamos conversado muito sobre isso, estudado, né, o sistema, como funcionaria. Inclusive, nós estávamos antecipando muitos problemas que nós teríamos e não tivemos. Então, acompanhando daqui, conversando, nós tivemos reuniões semanais, né, com o responsável da empresa e com o pessoal aqui da prefeitura, um relatório do que aconteceu na semana, da previsão das próximas semanas, o que aconteceria, quais os próximos passos, quais as próximas áreas que nós migraríamos, né? Então eu vi isso de uma maneira muito tranquila, até nos surpreendeu positivamente da facilidade, assim, da maneira que transcorreu. Anteriormente, nós tínhamos uma parceria de longa data com a empresa de sistema de gestão, que quase 30 anos durou. Como era um sistema desktop, o servidor era local aqui. Então, de 6, 7 anos, a gente tinha que trocar todo o servidor, licenciar todo o produto, o banco de dados, mais investindo em segurança, mais o tempo inteiro refrigerando, como tu citou. Isso, para o nosso município, do tamanho nosso, era. O último orçamento que a gente verificou ia dar R$ 56.000 para daqui 6 anos mudar novamente, entendeu? E no final a gente fez um estudo, nós e a equipe aí de licitação e compras, que no final dos 4 anos do contrato que vocês ganharam a licitação, vai dar uma economia mais de R$ 1.000.000, que para um município que nem São João do Polesem é bastante essa economia, sabe? Claro que esse dinheiro vai ser em. O prefeito vai investir em saúde, educação, em saneamento básico, outras coisas que também são importantes, né? E sem contar a não necessidade de troca de estação de trabalho, que era toda vez tinha que trocar, porque era muito processo local. O servidor era quase só para armazenamento, o processo das informações era tudo feito localmente. Então isso vai diminuir muito esse custo em 4 anos. E esperamos ficar 30 anos também, né? Então em 30 anos. Olha a economia que a gente consegue gerar para um município que nem o nosso, né? Eu posso dizer que em 2 meses para cá, eu não lembro de algum ofício que eu tenha assinado em papel. Já estão os protocolos todos eletrônicos, eu tenho acompanhado pelo sistema, né, os protocolos, despachando, assinando eletronicamente. Isso está acontecendo tranquilamente, né? E agora eu demoro menos para fazer a assinatura eletrônica do que eu fizer a assinatura no papel. Então, acho que isso foi o grande fator que convenceu as pessoas, né, a usar o sistema eletrônico. Porque no momento que tu vê que o sistema está te facilitando, ao invés de complicar, ele facilita, as pessoas começam a abandonar o papel e começam a utilizar o eletrônico. Então, isso é visível, né? E agora, acho que um mês, mais ou menos uns 30 dias, então, que eu baixei o aplicativo, né, que foi disponibilizado para nós. Então, já assinando e despachando também pelo aplicativo, pelo celular. E sabe, a vida de prefeito, né? A gente, mesmo em pandemia, a gente está bastante tempo fora. Eu já tive uma semana em Brasília agora, há poucos dias atrás, há 15 dias, e despachei normalmente pelo celular. Foi tudo pelo celular, assinando eletronicamente, foi bem, bem tranquilo mesmo.